Retomamos estas cimeiras na segunda visita que em poucos meses o Presidente Lula faz a Portugal e na primeira visita que o Presidente Lula faz à Europa. Para termos bem a noção do que é que significou estes anos de interrupção destes contactos, talvez o melhor exemplo é o facto de só na próxima segunda-feira ser entregue a Chico Buarque da Holanda o prémio Camões, que ganhou há 4 anos atrás, em 2019. Viramos, por isso, uma página e, simbolicamente, fazemo-lo na data em que, com um grande sentido de amizade a Portugal, o Presidente Lula da Silva escolheu. Quando cá veio e propus que retomássemos as nossas cimeiras, o Presidente Lula disse: vai ser no dia 22 de Abril, porque foi o dia em que, em 1500, os primeiros portugueses chegaram ao Brasil. E, portanto, é nesse dia de reencontro que retomamos estas cimeiras. E, como vimos, com a assinatura destes 13 instrumentos, temos muita matéria para trabalhar em conjunto.